Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
vermelha. Da equipe vermelha foi destruída. A barricada vai cair em breve. Ah!
Neutralizado. Killing spree. Da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
trás. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
aéreo iniciado.